Ai, como eu ronco, gente. Ronco muito. Ai, acordei. Ai, meu Deus, momento fofurice. Só preciso ajeitar. Assim que eu durmo, sabe? Meu Deus, eu durmo com os olhos abertos, sabe? Um olho no lado do nariz, fecha os olhos, amor. Ai, meu Deus. Sabe, mamãe? Muita preguiça que eu fico, sabe? Assim, desconfiada, dormo com o olho aberto, todo fechado. Oh, meu Deus. Na hora do meu soninho, mamãe vem me atentar, né? Ai, essa é minha cesta diária. Muita preguiça, né, meu filho? Oh, meu amor. Oh, preguiça, mamãe. Preguiça que eu fico. Depois do almoço, eu fico muito cansada, gente, muito. Ai, delícia. Dormir na fruteira é melhor, né, amor? É, né? Adoro dormir na fruteira. Ai, tchau.